Então, a iniciativa da Audi é muito legal. Obrigado até pelo prêmio. É, o dia de hoje foi muito bom, muito proveitoso, aprendi muito. Espero ter outras oportunidades. Obrigado. Experiência única, uma oportunidade que a Audi está nos proporcionando a exigir dos nossos produtos e a adquirir mais propriedade na prática e transmitir isso para o nosso cliente com mais propriedade. Achei muito bacana e muito agradecido pela oportunidade.